Louvar a meu Deus, a Jesus Cristo, e adorar o meu Deus, que é meu amigo, a meu Deus, só meu Deus, pela graça me salvou, sua misericórdia é muito, e adorar sua. Fico aqui. Procura a você, meu amigo. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Foi tudo que eu amo. É perturba. Onde?